Bem-vindo à nossa nova aventura. Conheça a Índia como você nunca viu antes. Namastê. Uma mesma pessoa cuida da tua psique e cuida da tua fisiologia. Você vai num vádia, ele tem capacidade de, ao mesmo tempo, olhar a tua psique e olhar a tua fisiologia como uma coisa só, como um fluxo de prana. Você vai num médico e você pede para ele conversar, mesmo que seja um psiquiatra. O psiquiatra está olhando somente a partir de reações químicas, ele não está olhando a sua mente num sentido de alma. Ele está olhando o teu corpo e está dizendo o seguinte: se você tem uma quantidade X de zinco menor, você tem problema. Ele não observa a tua mente, ele observa reações químicas, certo? Então, a perspectiva ocidental, ele tem uma separação, uma clivagem radical entre corpo e mente. Aí vem o Reich, vem o Jung, vem uma galera que fala o seguinte: não é bem isso, vamos com calma. Mas o que eles estão falando? Eles normalmente estão lendo influências ou védicas ou do mundo oriental, onde isso não é uma verdade. Certo? É muito fácil você pegar os nossos filósofos, psicólogos mais holísticos e ver que as bases ontológicas deles são orientais, certo? Dentro da nossa perspectiva ocidental, onde o materialismo ele tomou uma forma do Logos como sendo o princípio fundamental, a gente não consegue enxergar o espírito dentro da ciência, certo? Enquanto que na perspectiva da espiritualidade védica, ciência e espiritualidade são uma coisa só, certo? É científico, aí eu vou lançar um ponto mais para frente que é importante, é científico você meditar e observar o seu próprio sistema, porque você está observando, no final das contas, uma mesma unidade que é o prana. Na nossa cultura, até o Descartes isso não estava tão claro. O Descartes, na justificativa ontológica dele, de penso logo existo, existe um processo meditativo que ele observa internamente como ele funciona. A introspecção ainda era válida dentro da ciência até o Descartes. Com Bacon, isso mudou um pouco. Eu não vou aprofundar tanto a área de filosofia porque não é o ponto aqui, mas o fundamental é: em um determinado momento, a cultura ocidental negou a possibilidade da introspecção como algo científico. Tá? Esse é um ponto bem importante para a gente, porque isso vai ter consequências enormes daqui para frente. Ok? Então, nesse ponto, o que eu quero ressaltar é que a perspectiva ontológica ocidental, ela separa corpo e mente. Certo? Isso gera uma coisa que ele aqui chama de anxiety, mas eu vou traduzir isso como angústia, certo? Existe uma angústia fundamental na cultura ocidental devido à clivagem entre corpo e mente, certo? Coisa que a nossa modernidade New Age está tentando resolver através de milhões de saladas de frutas, junta isso com aquilo, aquilo outro. Mas às vezes funciona, às vezes nem sempre, certo? Porque quando você não mexe nesse atributo fundamental, você fica fazendo, sapateando em cima de um terreno que você está querendo mexer com aquilo, mas aquilo não toca no ponto fundamental. Qual é o ponto fundamental? Na perspectiva ocidental, a ordem existe de fora de você. Foi criado por um demiurgo, ok? Isso eu já estou botando com um Deus. Certo? O demiurgo do Platão acabou sendo muito conveniente nesse sentido pelo catolicismo. Ah, tem um cara ali que disse que tem um demiurgo, beleza. Então, nesse sentido, o platonismo está dentro do catolicismo. Essa ordem, ela é revelada a você através de profetas. Você, através dos seus processos meditativos, não tem acesso a isso. Os 10 mandamentos são só do Maomé ou qualquer coisa que seja, certo? O Evangelho é só Jesus que pôde trazer. O Alcorão, só o... Ah, eu disse Maomé antes, mas era Moisés. O Alcorão só o Maomé pode trazer, Muhammad, né, que seria o nome mais apropriado. Entendeu? Você fica quieto, que você só tem o direito de seguir o Evangelho, ok? É o máximo que você pode fazer. Por quê? Porque, atenção, porque você é separado a corpo e a mente. E as únicas pessoas que fazem essa ligação daqui são os pontos especiais na curva, que aí a gente chama de Moisés, Jesus, Maomé, etc. E tal. Só os santos têm a particularidade de conseguir fazer essa junção. Você, não. Okay? Você está condenado, você é um pecador, fica quieto. Não enche o saco. Mas as pessoas vivem com uma certa angústia diante disso, porque elas se sentem com um fluxo de prana incoerente. A gente tem uma dificuldade de saber o que é a nossa mente na cultura ocidental, porque a mente é estudada a partir de dinâmicas introspectivas, coisa que a nossa ciência tirou do válido. Então a gente ficou com um buraco existencial na nossa cultura. Nossa, essa parte ficou forte. A gente ficou com um buraco existencial na nossa cultura, que é a incapacidade de ter instrumentos de pesquisa sobre a nossa espiritualidade. A gente depende do padre. Se a gente não depende do padre, a gente depende da Bíblia. Mas a gente não depende da gente mesmo. Ok? Coisa que na cultura oriental, pelo menos dentro dessa perspectiva védica, você e a sua mente podem ser pesquisadas de uma maneira clara através de processos de introspecção, porque é tudo prana. E é tão prana isso quanto o prana que está passando aqui no pensamento agora, certo? Então você é digno de conhecer a sua alma dentro da cultura védica. E você pode ter nascido no meio do Himalaia, nunca ter encontrado em contato com nenhum ser humano, ter sido criado por lobos e se iluminar sem saber falar uma palavra de sânscrito. Pura e simplesmente por processo de introspecção, de entender que o fluxo de prana é uma coisa só e que você está integrado dentro disso, certo? Viu a diferença do cara que tem que ir no domingo, todo domingo na igreja, senão vai ser condenado, a uma pessoa que nunca teve qualquer contato com qualquer instituição e mesmo assim pode alcançar moksha, que é esse processo de esclarecimento de que tudo é uma coisa só, certo? Então, a cultura ocidental, ela é dualista. Existe a matéria separado do espírito. A cultura ocidental, falado de uma maneira categórica, ok? Tem muita gente hoje em dia que vive dentro do mundo ocidental que não é dualista, mas a cultura ocidental é dualista, ok? Até aqui tudo bem? Sobre a questão do princípio ontológico da filosofia ocidental ante a perspectiva espiritualista da visão védica. Uhum. Fez algum mais sentido agora? Nossa, está sobrevivendo? Certo? Uhum. Muito bem. Eu quero só completar com um aspecto antes da gente seguir adiante, sobre o Logos e o Guru, que agora o negócio vai começar a esquentar. Eu queria falar sobre Humboldt, que é uma coisa que o meu Vata levou no último ponto, mas ele trouxe de volta agora. Humboldt, aquela corrente ali de baixo, da América do Sul. Dá pra escrever aí? Tá. Como é que é? O nome dele é Humboldt. Ele é alemão. Então tem o Humboldt de Ti. E ele escreveu uma coisa assim imensa, chamada Cosmos, que foi publicado, não, ele escreveu entre 1845 a 1862. Isso tudo informação de Wikipedia, tá, galera? Vocês põem lá Humboldt Cosmos, que vai aparecer isso daí fácil. Vale a pena dar uma lida. Diante de uma coisa chamada Chaos Kampf, que vai ter a ver com um aspecto que a gente vai falar mais pra frente. Chaos Kampf, em alemão, sei lá se pronuncia assim, é a luta contra o caos. Ok? Porque, veja bem, a gente já falou que na nossa vida ocidental, se bem que o mundo alemão não é exatamente ocidental, mas uma parte dele é. O que a gente chama de Ocidente, ele vai até meio que o sul da Alemanha. O norte da Alemanha é uma outra tradição cultural, que aí está muito mais o mundo nórdico também, certo? uma outra mitologia, com uma outra influência, uma outra forma de ver as coisas, que vale a pena ser um outro estudo. Mas a gente como latino e como cristão católico, a gente segue essa linhagem que está misturando catolicismo, judaísmo, Grécia e Roma. Okay? Isso vai mais ou menos até França, sul da Alemanha, etc. E tal. Existe um pesquisador ali no século XIX que fez um trabalho surreal de viajar o mundo de uma maneira incrível e escrever 5 tomos bizonhos chamado Cosmos. Desde a parte da cosmologia, até a parte de mecânica celeste, até a parte de como são os vulcões, até como é que são as plantas, até como é que são os seres humanos. O cara fez uma enciclopédia de um tamanho assustador, chamado Cosmos. E o que tem de ideia fundamental dentro dessa palavra Cosmos? A gente já tem essa dica, eu apaguei antes, mas aquela palavra lá. Isso, muito bom, certo? A palavra Cosmos, nesse sentido mais moderno, é a ordem do mundo natural. Aqui já houve uma separação bem nítida entre a igreja cuidando da espiritualidade e a ciência cuidando da matéria, certo? Esse cosmos daqui, ao contrário da cosmologia e cosmogonia mais grega, ele já não está mais querendo explicar lufas da mente. A gente tem as ciências naturais. O pai das ciências naturais se chama Alexander von Humboldt. Um dos caras mais geniais em termos de pesquisa sobre a matéria na história do Ocidente. O cara é um gênio. Além de um gênio, ele escreveu um tratado de uma forma assim que ele marcou a história. Assim, sabe, tipo o Mozart da história, da música? O Humboldt é isso das ciências naturais. A gente não conhece isso tanto porque ele é alemão. E os alemães a gente não gosta de tanto de botar na nossa historiografia clássica. A gente prefere os ingleses e os franceses, porque a gente é mais colonizado dentro dessa tradição. Mas esse cara, ele é muito mais importante, em um certo sentido, do que o Darwin. Que é o que a gente adora falar, né? O Darwin, exposição do Darwin, ai o Darwin, não sei o que e tal. Mas o Darwin, em um certo sentido, só conseguiu fazer o que ele fez porque o Humboldt veio antes dele, trabalhou e fez uma... não tem aquela história do Newton, assim, eu só consegui enxergar mais longe porque eu subi em ombros de gigante? Então, o gigante é o Humboldt, nesse sentido, para o Darwin. Tá? E ele foi um cara financiado pelo Império Prussiano, tem um monte de coisa. O cara, ele era excelente, um gênio, tinha dinheiro para fazer tudo o que ele precisava. E fez. E no final da vida, ele só não terminou o 5º módulo, o 5º volume desse Cosmos, mas aí terminaram por ele com as anotações dele, certo? Isso até hoje é uma obra de referência importantíssima no mundo das ciências naturais. Imagina um ser humano que conseguiu todo o conhecimento válido de ciências naturais numa época. O rumo, se teve essa pessoa, foi ele. Ok? Certo? O cara é um gênio. E o que é importante nesse sentido? É que o Humboldt, ele marca a nossa noção contemporânea da palavra cosmos. Okay? Porque quando a gente fala de cosmos, a gente está falando a partir deste cara, e não dos gregos. Certo? E a gente aqui, de fato, está falando da palavra ordem de uma maneira natural, de uma maneira não espiritual. Certo? Então aqui, mais uma vez, o nosso princípio ontológico da filosofia ocidental, ele está falando o seguinte: olha, a ciência só deve cuidar do mundo material. E ponto. Isso está claro, sabe? Cada um no seu campo, sem ficar se estressando. Porém, aqui, coisa que ainda acontecia com Newton, aqui e ali, ainda acontecia com Descartes de uma maneira bastante importante, o processo intuitivo de introspecção está definitivamente fora da ciência, certo? Com Kant e com Humboldt. Esses dois tiraram a ideia de introspecção como algo válido cientificamente. Isso é muito, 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 muito importante. Porque sem introspecção, sem atividade de observação da sua mente a partir da sua própria princípio de consciência, não é possível entender o que a gente chama de espiritualidade. E a próxima ideia de guru ou guru, de uma maneira mais apropriada, fica impossível sem introspecção. Ok? Então, a nossa ciência, tal qual a gente conhece ela hoje, ela é formada, forjada de uma maneira bastante robusta no século XIX, com Newton, Kant e Humboldt. É claro que tem outros, tá? Mas eu só estou dizendo assim, a partir de agora, a matéria é matéria, e você observando a matéria, não tem nenhum impacto sobre a matéria. Isso só vai mudar com o Schrödinger da vida, onde o princípio da observação influencia a matéria. Mas aqui, gente, ó, matéria é nua e crua. O observador tem zero de influência sobre o processo da observação. Logo, introspecção não é nada. Ok? Isso na economia acontece também. A economia foi o que eu estudei, mas existe um momento em todas as ciências humanas onde o processo de introspecção é negado dentro da pragmática científica. Ok? Agora a gente vai entrar nessa palavra aqui, que é o Chaos Kampf. E lá no Wikipedia, se vocês pesquisarem a palavra caos, vai ter uma parte falando sobre isso daí, que é a luta contra o caos, certo? No século XIX, os alemães já estavam suficientemente dentro da cultura ocidental, mas ainda tinha uma outra parte, uma perna assim, fora. E o que acontece é que tem uma iconografia da luta contra o caos, como o caos sendo uma serpente. Isso é interessante, porque a ideia de serpente está na Bíblia, a ideia da serpente está em um monte de cultura, e a serpente traz muita noção de medo e também muita sensação de presença, certo? São dois atributos que quando você vê uma cobra na tua frente, no geral, há uma tendência da tua mente ficar um pouco mais ligada, porque a gente, aquele som é um som que a princípio tem um impacto violento na nossa mente, de perigo. E também a gente pode achar que ela é uma coisa só, a gente sabe que ela não é venenosa, a gente dá uma relaxada. Mas essa luta contra o caos, ela é sintetizada como um Hércules, assim, fazer uma transliteração. Um Hércules lutando contra aquelas, como é que é o nome daquelas que cortam um monte de cabeça? Isso, certo? Existe na cultura ocidental uma luta contra o caos, porque o caos está associado à morte, à desordem, à finitude, à quebra do processo de cosmos. Ok? Então, na nossa cultura, quando você aterriza na Índia e você olha aquilo e você acha aquilo tudo um caos, há uma tendência grande dentro de uma mente ocidental de querer consertar. Sim. Certo? Porque a gente nem sabe, mas a gente é absolutamente treinado a reagir de uma maneira intempestiva contra o caos. Aparece o caos, você vai em cima. Porque o caos, em um certo sentido, representa muito o nosso medo da morte, o nosso medo da finitude na nossa cultura. Ok? E acho que tudo que a gente não está... O desconhecido, né? O desconhecido onde o Logos não atua. É. Então, o reino fora do Logos é o caos. E o objetivo da ciência é expandir o campo do Logos ao máximo para que a gente não fique com medo do caos. Certo? Então, aquela figurinha da caveira com a foice, em um certo sentido, na nossa cultura hoje em dia, já fica um pouco... sem sentido, as pessoas não têm mais medo da morte naquela figura, mas medo do caos, você fala, nossa, essa situação tá caótica, as pessoas já ficam assim, sabe, tipo, como assim, como é que vai resolver, nossa, essa transmissão tá o caos é tipo, cara, como é que você resolve isso, socorro, o caos, sabe, o caos é tipo o grande problema, e existe essa luta contra o caos, porque a gente está separado do universo, e porque nossa espiritualidade a gente não conhece, certo? Então, só deixa eu concluir isso, por favor. O Logos, dentro da cultura ocidental, vai para a escola, vai para a faculdade, estuda bastante, arranja um emprego e vive a tua vida de acordo com a racionalidade. Se aposenta e quando você for, a princípio, morrer, você morreu tendo viajado no mundo que foi. E aí você entendeu que talvez você viva um pouco com medo, etc. e tal, mas a vida é isso daí. Okay? Resumimos a vida ocidental não católica hoje em dia, certo? Nosso paraíso é a aposentadoria. A gente trouxe o paraíso para a Terra, chamou ele de aposentadoria, com cruzeiros pelo Jardim do Éden, que é o Atlântico. E você fica, de alguma forma, se precavendo de que quando a materialidade terminar, você já viveu tudo o que precisava para morrer na terceira idade com saúde, certo? Mas pode acontecer o caos no meio do caminho, pode ser atropelado, pode ter um sequestro, pode ser um monte de coisa. E você tem um monte de seguros que você paga, de saúde, de carro, de residência, de incêndio, porque você não quer que o caos te pegue de uma maneira desguarnecida. Você está sempre procurando, através do Logos, a tua segurança de vida, ok? A tua paz mental na cultura ocidental depende do Logos. Depende de você jogar as regras de acordo segundo o Logos. E o Logos está institucionalizado através da ciência, através do plano de saúde, através do tribunal, que vai dar, dizendo que você tem direito àquela aposentadoria mesmo, etc. e tal. Existe toda uma institucionalidade pró-lógica. Educação, né? Também. Educação. Toda a nossa vida é calcada no princípio de ordem racional. E a gente vive num mundo que defende isso com unhas e dentes. Qualquer coisa que vem fora disso, a gente chama de fanático, maluco, bruxaria, misticismo. Qualquer coisa que foge do Logos dentro da cultura ocidental, em um certo sentido, é o capeta. Ok? Caos é uma coisa que a gente deve, por definição, gente, observa isso. Na cultura ocidental você não tem escolha. Você viu o caos, você tem que lutar contra ele. Chaos Kampf. É um imperativo que a gente nem tem consciência dele, a não ser que você seja chocado com uma outra realidade, onde essa ideia do cosmos como sendo o princípio regente mor não funciona dessa forma. Ficou claro até aqui? Do quanto a gente é condicionado a ser contra o caos de uma maneira tenaz, sem poder vacilar. Okay? Porque caos é igual a morte, caos é igual a fim, caos é igual a ruim, caos é igual a tudo de mal. Até aqui tudo bem? Sim. Pergunta. Eu estava aqui me lembrando assim, das pulsões que a gente tem diante do caos, que podem ser tanto da luta como da fuga. Mas não é uma coisa que você dá a mão para ele. É, não. Tá, ok. De boa. É. E que tem uma paralisia. Enquanto o caos ele é amedrontador. Ele paralisa. O caos ele é temeroso. O caos, ele a paralisia é a morte, né? Sim. A gente tem uma associação, hoje em dia a gente não tem tanto medo da morte, pelo menos na nossa realidade aqui de Amazonas, etc. Porque a gente tem o que comer, a gente tem onde morar, a gente só tem medo de ser assaltado, etc. e tal, mas não tem assim medo da fome. Alguns medos que tornam você realmente das pestes, etc. A gente talvez tenha medo, sei lá, da AIDS, ou do Alzheimer, ou do AVC, ou do não sei o que e tal. Mas é o medo da morte muito mais light hoje em dia. A materialidade da cultura ocidental avantajada, ela tem muito mais medo do diabetes, do excesso, né? Do problema de alta pressão, etc. e tal. Mas ainda tem um medo paralisante na nossa cultura. As pessoas não têm medo paralisante de um ataque cardíaco. Vamos combinar que elas vão no médico, não sei o quê. Mas sair no meio da rua e de repente explodir uma revolução e aquilo ser um caos de Rio menos 20 ou qualquer coisa assim, as pessoas ficam com medo. E aí vem noção de segurança nacional, não sei o que e tal. Isso nos Estados Unidos é muito claro com os atentados, etc. e tal. Momentos onde explode o terrorismo. O terrorismo é a palavra mais assim, caótica que existe dentro da nossa institucionalidade. Temos que lutar contra o terrorismo, porque o terrorismo não está dentro da razão, não está dentro do Logos, e a gente tem que acabar com isso. Só pode existir o Logos, só pode existir a ordem. Certo? Temos que lutar contra o caos. Pergunta. A Andressa fez um comentário assim, o caos faz emergir a perda de si? O caos faz emergir a perda de si dentro da cultura ocidental. Ok? Porque, pra gente, quando a gente está num paradigma da cultura ocidental, a gente só é vivo a partir de Logos. Toda a vida se estrutura, a gente está numa matéria que é estruturada a partir de Logos. Tá claro até aqui? Aquela início que a gente fez até aqui, tá dando pra tem um chão firme aqui, um chão firme lógico aqui, certo? Essa exposição que a gente está colocando até agora é uma exposição estritamente ocidental, porque a gente está fazendo uma ponte com o que vai começar a vir até a partir de agora, ok? Assine o canal e receba gratuitamente nossas atualizações sobre eventos e cursos. Namastê!